palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 1, versículos 26 a 38. No sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi, o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Maria ficou perturbada com essas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. Um anjo então disse-lhe: "Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim." Maria perguntou ao anjo: "Como acontecerá isso se eu não conheço homem algum?" O anjo respondeu: "O Espírito virá sobre ti, o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu o filho na velhice, e este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível." Maria então disse: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." E o anjo retirou-se. Durante esses dias, do dia 17 até o dia 24 de dezembro, a igreja nos faz acompanhar os acontecimentos que precederam o nascimento de Jesus. Um desses acontecimentos é este conhecidíssimo texto do Evangelho, a anunciação do anjo à Nossa Senhora. A Virgem Maria que recebe o anúncio do anjo. A Virgem Maria que honestamente faz as suas perguntas, mas quando fica sabendo que se trata de coisa de Deus, dá uma resposta decidida, corajosa, firme ao plano de Deus, aderindo com todo o seu coração, com toda a sua alma. Participando dos mistérios de Cristo nesse período, demos também a nossa resposta positiva, firme, corajosa aos planos de Deus. É palavra de vida eterna.